Você já deve ter visto o símbolo da justiça. O simbolismo da justiça acentua sistematicamente a união harmoniosa de forças opostas. Sentado num trono, a grande figura feminina simboliza o poder feminino sobre o humano. No entanto, empunha uma espada e usa o elmo de guerreiro, a denotar a discriminação e a coragem masculinas que estão também envolvidas em seu trabalho. Não segura a espada numa posição de defesa nem de ataque, mas ereta, como se pode segurar um cetro ou qualquer outro símbolo de domínio. Talvez a justiça empunhe a espada dessa maneira para lembrar-nos da espada flamejante das portas do Éden, avisar-nos que nunca mais poderíamos voltar à inocência da infância. Precisamos assumir plena responsabilidade de todo e qualquer conhecimento do bem e do mal que tenhamos adquirido. A arma é enorme, feita de ouro, e lhe enfatiza o mais valor permanente,